Olá, corretor Valdir Cipriano, cantinhodapraia.com.br, vistoria de saída do apartamento, código 162.05.052. Hoje, 26 de dezembro de 2020, sábado, e o cliente acabou de sair às 8 horas. Churrasqueira. Mostrando aqui as coisas que tem no apartamento e como ficaram após a saída do cliente. Largaram uma máscarazinha lavada. Essas gavetinhas já estão precisando de algum ajuste. As facas. Uma, duas, três, cinco. Uma aqui sem cabo. Espana de prato. Salada de churrasco. Um macetezinho para ligar essa cadeira aqui que ele deixou separado, que foi danificada por um cachorro de um cliente anterior.
forte, mas não. Lavabo. Essa luz do corredor não acende já há algum tempo. Os três vasos estão ok, nada entupido. Nada. Esse fica fechado, não está aberto. Essa cadeira aqui é um perigo para caso de crianças. Vão avisar para o próximo cliente que, se por acaso tiver criança, e fica feita assim a vistoria de saída do apartamento 1620552.